como perder gordura abdominal. Azeite e canela. 6 gotas por dia desse poderoso azeite eliminam a gordura do abdômen. Isso mesmo, vamos entender mais. Para quem quer, além de emagrecer, cuidar da saúde e proteger o corpo de diversas doenças, esse azeite é uma das melhores opções. Há muito tempo ele é utilizado pela medicina natural. E o melhor é que suas propriedades ajudam a eliminar a gordura, especialmente a localizada no abdômen. De que azeite estamos falando? Do poderosíssimo azeite de canela. Pesquisas científicas provaram que a canela e, por consequência, este azeite possui substâncias altamente eficazes para ajudar a emagrecer. Outro ponto muito importante é que o azeite de canela ajuda a fortalecer o cérebro e a memória, além de combater bactérias e de ser um grande estimulador do sistema imunológico. Ele também é um excelente remédio natural para diabetes. Há muitos estudos sobre a canela e o diabetes, e todos dizem que a canela ajuda a regular o açúcar no sangue e por isso é muito importante para diabéticos. A canela diminui os níveis de açúcar no sangue e aumenta a produção de insulina no organismo. Este azeite também contribui para o bom funcionamento do estômago, pois a canela mostrou-se eficaz, de acordo com pesquisas, no tratamento de úlcera, ajudando a eliminar a bactéria H. pylori e outros patógenos. Outro benefício do azeite de canela é melhorar a circulação. Se você é mulher e quer se prevenir contra varizes, deve consumir este azeite por ele ser antiplaquetário, antitrombótico e antiesclerótico. Enfim, este azeite é um concentrado dos princípios ativos da canela, o que o torna muito poderoso. Saiba como preparar e usá-lo. Ingredientes: vários pedaços de canela em pau, azeite extra virgem de oliva, um frasco de vidro de boca larga. Modo de preparo: enche o frasco de vidro com os pedaços de canela em pau. Adicione o azeite até cobrir esses pedaços completamente. Feche o frasco e coloque em um lugar fresco e seco durante 3 semanas. Agite o vidro diariamente pelo menos 2 vezes, muito importante, para liberar os princípios ativos da canela. Depois de 3 semanas, coe o azeite e transfira-o para uma garrafa escura. Armazene-o em local fresco e seco. Como usá-lo? Para eliminar bactérias no ar do carro, adicione um pedaço de algodão e passe nas saídas de ar-condicionado do carro. Para melhorar a respiração, ponha um pouco desse óleo no peito e espalhar fazendo massagens. Em minutos a respiração ficará bem melhor. Para combater e prevenir diabetes, consuma 1 ou 2 gotas do azeite nos 3 principais refeições. Para emagrecer e queimar gordura abdominal, consuma 2 gotas no café da manhã, almoço e jantar. Importante, este azeite não deve ser consumido por quem tem pressão alta. Gostaram das dicas? Dê um joinha, se inscreva no canal e receba atualizações toda semana. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!